Aqui na área. Então, galera, vídeo anterior mostrei aqui o meu Meteoro Falcon 50G, amplificador do Signature do famoso guitarrista brasileiro Faísca, né? Tô ligando ele aqui na minha caixa 2 de 12, essa branquinha aqui, 2 de 12 com falantes Master 75 da Eld Power. Beleza? E como todo mundo já sabe, esse amplificador só tem canal limpo. Porém, aumentando aqui o ganho aqui, a gente chega nesse timbre de válvula aí. E o restante controlei no volume da guitarra. Então tá aqui, ó. Drivezinho gostoso. Tirou um pouquinho o volume. Você tem o som limpo, isso, né, em virtude das válvulas, né, da dinâmica das válvulas. Beleza? Se eu tirar aqui um pouco o ganho, vou ter um som mais limpo. Ele tem um reverb bem bacana, galera, ó. Aumentar um pouquinho aqui, ó. Beleza? Fazer um som aqui, captadores em conjunto aqui, né? Ativos, né? Mas também já testei com outras guitarras, muito bacana, e vou usar bastante esse amplificador aqui. Então se inscreve no canal, dá uma moral, compartilhe os vídeos, né? Ative as notificações para receber os próximos vídeos, e em breve vamos fazer som com ele, com Strato, com Les Paul, com outros gabinetes aqui, né? Fazendo experiências. E, se Deus quiser, vai ter bastante conteúdo aqui, bastante material para ir passando para a galera aí. Um abração, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Valeu!